Fidelis Manuel Leite Magalhães se assume que não é chefe de governo ou de substituir a Rumata Ruac na ausência do seu serviço, também falecimento da esposa Isabel da Costa Ferreira. A gente vai enterrá-lo quando há impedimento será. O primeiro-ministro Nian se trocou o vice e depois ministro da presidência, do Conselho de Ministros. Então, tu órgão, tu hierarquia, de mesma orgânica a durante o fulano Hirakne, a Haurasik, Taumá também a governação Nian e atividades que a que acontece, continua Taumá, e a Liga preocupa. A missão é para tu apoio malo.